Vamos lá, só Biel. bate, vamos escolher a minha aqui, eu vou escolher uma cor de bosta. Eu estou jogando de rosa, tô jogando de rosa, roseta, rosa, roseta, rosinha, então vamos que vamos, chão, pode parar. Bilhão, beleza. Vamos ver aqui a cara do Biel. Cara do Biel. Escolhe. Biel, todo Google a minha. Boy, velho. Olha os malucos, tu grite, é. Aff, tá vindo ali, nossa senhora, tá vindo aqui, parece que é uma enchente, tá cabelo verde. Nossa senhora, quase caí dentro da água, já FB motos na água. Quase caí na água mesmo. Vamos lá. Isso aqui vai ser uma bagunça, meu irmão. Facebook motos na água. Facebook. Você colocou 3, o quê? O horário. Coloquei amanhã. É, pra ter colocado tarde, velho. Ah, já começou já. O cu de frango já me jogou lá no mato. Ô, Diego, no mar. Restauradão, boa. Eita porra, já começou o bagulho. É, filhão, o bagulho aqui é frenético. Oxe, já caiu no buraco já. Foda-se. Nossa senhora, tem seco. Caraca, aqui tá treta. Eu estou sentindo. Foda-se. Tem que tá 13 o bagulho, hein, brotes. De primeiro, já em primeiro. Pega o bagulho, caralho. Pega o bagulho, caralho. Cagada monstro ali. Dois. Quem é eu, né? Eu. Você não tem como ver, você? Mano, sabe quando você quica o bagulho cai certinho? Nossa senhora, deu uma ramelada ali. Deus, que leite. Devia ter parado aqui. Que eu fui aqui, mano? Nossa senhora. Que raiva. Mano, as corridas. Ah, não, não cai não. Isso. Cai vivo, isso. Ah, meu Deus, ah, não faz isso. Eu caí vivo e perdi a. Caí vivo e perdi a direção ali, mano. Que caralho, velho. Essas corridinhas muito pica. Nossa senhora, olha o tamanho dessa rampa, tio. Tem que entrar. Meu Deus, hein? Vai dar tão cai vivo isso. Eu não acredito não, que não eu fiz isso, assim, bro. Não, velhinho. Tem um maluco ali que tá na bota monstra, hein? Meu Deus, como é que vai fazer ali? Cara, vem fazer aquilo ali do jeito que tem que fazer, parceiro. O cara fez, ó. Tem cara que é vício, né, velho? Não é que é os capiroto, man. Não, mas eu fiz. Aê, bro. Aê, brother. Aê, bro, não, moto quicou que ele é uma vadia, mano. Já tava em quarto, Datão. A moto quicou que nem uma pinga louca. Oxi, aí não vai, né, Bião? Aí não vai, né, Bião? Aí cara não. Que ainda tá ali ainda, velho. Tem um cara que tá ali ainda, cara. Esse cara não erra, não, velho. Vai, diacho. Caraca, eu dei um Mortations Monster ali. Ixi, Maria, aqui já era, saco. Tô em sexto, quinto, todo mundo passando. Ah, mentira, que eu fiz o bagulho certinho e caí errado ali, não teve velocidade, mano. Aí vai, vai, filho. Boa, garoto. Boa, Datão, já tamo primeiro aqui de novo. Caralho, você tá ficando viciado, hein, filha da puta. Olha você aqui já, tô dando uma volta em você. Ixi. Ah, velho, você me jogou lá na água, eu foi não, você mesmo? Foi eu não. Então você tá dando a volta de todo mundo, que tem o quinto ali, tem uma par de cara ali. São quatro voltas, é isso mesmo, produção? Ah, velho, quem que é o... Ah, mano, filha da puta, cara, pra que o cara faz isso, mano? Caralho, velho, vai jogar o cu da véia, mano. Ah, mano, caralho, chegou na parte crítica aqui, mano. Porra, toda hora, mesma buceta, velho. Não, velho, tô passando toda hora reto no bagulho ali, ó. Tem um containerzinho ali que eu tô Ramelation Master. Ah, velho, agora também, o que que eu fiz, mano? Vou parar lá no parque, tá ligado? Vai dar tão, isso. Só restaurar e partir pro abraço. Tamo em primeiro de novo. Isso, neném, restaura. Isso. Ah, velho, eu não fiz isso. Não, eu não fiz isso. Não foi eu que fiz. Não, Dato, o que que você fez, gordo louco? Balde de frango do caralho. Gordo louco é a pior. Não, tá? O que eu fiz aqui é coisa de gordo retardado. Sai, velho, sai da minha bota, cara. Mano, os caras ficam se pegando. Se.
Eu não entendi o que ele falou. Ah, caralho, olha isso. Nossa, caiu um monte aqui nos meus pés. Aos meus pés. Ah, não vou conseguir, não. Não vou conseguir, mais uma corrida. O cara já passou ali, mano. Caralho! Porra, vai, mano, tem hora que eu dou uns não. NC de novo? Não, não, não. Pra mim. Não é não, mano. NC não. O cara já terminou? Não. A questão é que eu perdi a primeira posição aqui, mano. Cai, viu? Isso. Só cai. Isso, filho. Agora ele vai errar aí, se Deus quiser. Vai, diabo. Vai, inseto ruim. Cai, viu? Boa, velho. Ah, o que esse cara fez, mano? O que, que esse cara capeta ruim fez? Boa, Datão. Mano, o cara também não errou, velho. O cara tá com a alma vendida, esse filho da puta. Olha lá. Nossa senhora, tô em oitavo. Oitavo. Só para cumprir mais uma tabelita. Mano, o cara tá ali na minha frente, velho. Eu não consigo passar da primeira volta, cara. Ah, mano, errei. Vai tomar no meu cu. Merece se fuder mesmo. Vai tomar no meu do rabo. Nossa, eu não consigo. Meu Jesus amado. Mano, tô me estressando, sério. Eu tô me estressando. Puta que pariu. Agora o cara abriu uma vantagem monstra. Ah, velho, eu não. Ah, não, mano. Tá passando direto de obstáculo pro outro, velho. Pra que tanta velocidade, moto do caralho? Rampa na onde tem que rampar. Ah, velho, eu não. Não, sério, eu não consigo passar da primeira volta. Vou até parar de gravar aqui. Ah, tomar no cu, já estressou já. Nossa senhora, o que eu fiz aqui? Terceiro, não. Cara, eu vou perder. Senhor, meu senhor. Meu senhor, se meu filho Júnior jogar comigo, ele ganha. É mesmo, é? Certeza. Mano, eu tô rindo demais disso aqui, velho. É louco, cachoeira. Nossa senhora. Ah, nossa, meti, como, o de... meti o dente no container. Mas vai se fuder, caralho. Se eu chegar em terceiro ainda, eu dou. Eu enfio o dedo no cu e raso. Vai se fuder. Nossa, mano, é mentira que eu bati ali, Jesus. Nossa senhora, peguei na cagada aqui também. Tem hora que o bagulho vai no embalo, mas tem hora que você trava. Você tá na segunda volta ainda? Não, tô na última já. Peguei. Então é isso, galera. O Bião acabou ali meio que na desistência. São as corridas meio foda realmente. Mas é isso. Dá tchau aí pra galera, Bião. Falou, galera. Falou, Dato. É nóis. Tamo junto. E fui. Então é isso, galera. Desde já, se você gostou, deixe seu like favorito, pode dar uma avaliação na divulgação. É isso. Acabei perdendo mais uma corrida no final. Tô ramelando demais, tô viajando demais. Mas é isso. O bonde dos mitos estará na descrição. Não esquece de deixar aquele like favorito, pode dar uma avaliação na divulgação. No mais, é isso. Desde já, muito obrigado a todos. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Um forte abraço. Beijo nessas suas bundas gostosas e gordas. E fui!